O chute de novo e voltar com o soco. Ou finge, ó. Joguei, olhava direto pro cruzo. Na hora que eu fui chutar, ó. Vai com tudo. Na hora que levantou a perna pra bloquear, em vez de chutar, entra. Faz uma chutando e a outra entrando derrubando. Faz a combinação de mão, chuta a perna, tanto faz o Júnior, é uma coisa ou é outra. Ou vai pro Superman e volta, ou finge o chute e entra. Aí tu não entra. Se for bloqueado, aí tu não entra. Se for pra queda, tua queda. Ah, mas não, não pode ser pra ele parar aqui? Não. Aí é tua combinação. Um entrando, um entra e a pata direto, vou pegar o que ele sabe aí. Bora, Felipe! Joga mesmo direto. Joga direito. Joga direito. Ah, tem que mudar. Joga o jabe mesmo, pessoal. Joga mesmo pra trás. E aí o cara não vai entrar nas tuas pernas. Começa a apertar o joelho, Júnior, pra ele começar a pensar duas vezes de entrar. Só
pinta o joelho. Isso, pinta, vai e volta. Vai pintando que ele já não vai ficar querendo entrar direto. Isso aí. Pinta que vai quebrar a entrada dele. Pinta que vai quebrar a entrada dele. Olha a grade, Diego. A grade tá pegando fogo. Se ficar perto da eletrocução, vai queimar. Isso aí. Sai da fora dela aí. Sai pra lá. Dudu, Dudu, vai pra você. Me põe lá no banheiro lá, por favor. Tá pra baixo lá. Boa, mano. Galera, tá muito tumulto aí. Uma hora pra sair daqui. Você começa, Júnior. Vamos. Bate na tua cabeça que começa você. De lado. De lado. De lado. Mete no peito. Continua jogando esse treino, meu amigo. Ele tá atrapalhando. É Natal, começa a treinar, viu? Galera, só um fala aí, tá mó falatório, pô. Dá pra chutar. Ele tá caindo, velho. O joelho, o Jeba é no peito. Mas a combinação está errada para um lado e para o outro. O Jeba é o diretão. Está baixando a guarda, hein? Vamos passar pelo meu peito tocando. Cuidado. Aê, irmão! Quem é o outro que vai te mover aí? Está parado. Só que a combinação. Tem dois na janela, é. Ficou uma janela aqui. Mantenha a pressão, gente. Até derrubar de novo. Joga ele pra dentro. Joga ele pra dentro. Isso aí, ó. Isso. Vai, Diego. Carrega com o tigrinho. Aê! Troca todo mundo. Toma, irmão. Ataca aí, ó. Boa, boa. Devolve. Defende o braço aí, mano. Júnior, trabalha com o pegado. Trabalha com a pegada. Bora, Diego, não pode ficar mal aí, não. Desmaixa. Boa, moleque. Aí, galera do pão, tem que secar os treininhos daí. Aê, joga no. Bora. Tem nada, tio. Vamos, vamos. A rápida tá bom. Perfeito. Volta pro cara. Vai pra frente aí. Vai pegar. Vai chegar. Vai chegar.
Vai, Rodrigo, se liberar, daí mete ele na guilhotina aí. Bora, bora, bora. Para, não. Para, não. Gira de novo, gira de novo. Para, não. Gira de novo, gira. Vamos arrancar. Vamos arrancar. Bora, bora, bora. Sem parar. Vai, gira. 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 Seu canal de lutas.